Roteiro. Estamos aqui, gente. Estamos aqui. Olhando, observando. Bora! Thank you.
primeira vez que eu ganho essa partida de futebol. Trabalhar em equipe que você vai sempre conseguir, é isso mesmo aí, ó. Essa é boa, bora, simbora. Bora! Perdi tempo ali, rapaziada. Besteira. Te recupera. Perdão. É isso aí, a gente chegou na final. É isso, rapaziada. Se vocês gostam do vídeo, deixa o like. Tamo junto e fui. Tchau.